Veja o que eu encontrei com detector de metal na natureza. Uma tesoura, uma moeda de 25 centavos e um brinco de ouro. Eliésio Aventuras na Natureza. Se inscreva no canal, comente sobre o canal e divulgue o canal em rede social. Não esqueça, deixe seu like e divulgue o canal em rede social.